levaram com eles. Você passou. Aqui ó, tô trazendo ela. Aqui? Aqui ó. Olha lá, ó. Aqui a cabeça pra fora da água. Não, é a boca ali, né, Marcela? E eu acho que aqui, aqui é onde ela tá um pouquinho. Eu acho que ela tá aqui, porque eu acho que ela mordeu alguma coisa pra segurar. Eu acho que tá bem. Gelada.